Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Flor e eu tenho 6 anos. E hoje eu tô aqui com a minha Cry Baby, ela chama Margarida e ela tem 9 meses, ela acabou de nascer, ela recém-nasce. Aí, gente, hoje... Ela é o quê, filha? Recém-nascida. Pronto, acertou. Aí, ontem, como ela queria brincar muito, queria ir no parquinho, mas só que tá com esse Covid-19. Aí não pode ir pra pracinha, beijar, abraçar. Tem que ter o distanciamento social, não pode sair da rua. Só quando for fazer coisas necessárias. Então não saiam de casa, tá bom, crianças? Então, hoje ela... Olha, eu tô aqui com o mamazinho dela. Porque hoje ela vai brincar bastante comigo, porque ontem ela queria brincar lá na pracinha. Pra ela esquecer que ela de ir na pracinha. Eu vou brincar bastante com ela. Aí ela tem que ficar forte pra brincar bastante, né? Aí ela tem que tomar bastante mamar. Agora eu vou acordar ela. Margarida! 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 Vem, acorda! Bom dia! Bom dia, mamãe! Tudo bom? Tudo bem, mamãe. Você tive bons sonhos? Tive. Hoje você vai brincar bastante comigo, sabia? E pai, eu tô com uma fome já. Eu já tô aqui com sua mamã. Eba! Deixa eu te descobrir. Filha, bom dia. Bom dia, mamãe. Seu mamá, que você disse que tá com fome? Sim. Tire a sua chupa. Agora vamos brincar. Rosto, gente, ela deu uma rotição. Agora ela vai rotar. Ela dá uma rotuquista. Agora. Quem mais? Quer? Quero. Deixa eu ver você. Mais mamã. Tá gostoso, filha? Você bebeu tudo. Gostoso. Olha, eu tenho que me passar a boquinha. Né? Ela ama comer, gente, beber leite. Ela ama leite. Leite. Ela é muito fofa. Agora, aqui, vamos limpar sua boquinha, ó. O seu bichinho favorito do mar. Vou limpar a bochecha, que ficou toda vermelha. Pronto. Quer a peta? Sim. Ela fala peta, gente. Ela não fala chupeta. Nem bitch, ela fala pita. Pra ele brincar. Margarida, eu já falei pro pessoal, mas eu disse que você tem que beber bastante leite, porque hoje você vai se acabar de brincar. Brincar de quê? De parquinho, quero ir no parquinho. Não, olha, que legal, você vai brincar. Você vai brincar de um monte de coisa lá no parquinho. Iba, vamos. É, daqui a pouquinho. No parquinho, agora. Não. Agora. Ó, eu vou te falar que eu ainda não te falei. Agora tem uma doença por aí, que ela chama coronavírus. Tô com medo. Mas precisa com Covid-19. E ela tá pegando em um monte de gente, aí não pode sair de casa. Não, você quer sair de casa pra brigar? Quero ir no parquinho. Mas se você ir pro parquinho, você morre. Não, quero ir no parquinho agora. Parquinho agora! Mas não. Então vamos brincar de boneca. Olha que legal, olha que legal. Parquinho! Calma, manda neném que a cuca vem. Ela já parou. Então vamos brincar. Olha que legal.
olha essa boneca, ó. Pintei o cabelinho dela, olha que legal. Parquinho. Olha, vamos brincar de bonequinha. Não pode no parquinho, já disse. Parquinho, então eu vou chorar. Ah, não. Fica com a Bitty e vamos brincar com a bonequinha. Sim. Chup. Vai, pinte o cabelinho dela, tô pentinho. Cadê seu bracinho? Eu te dar o pentinho. Aqui, ó. Que legal. Não quero comer. Já que você não quer boneca, então vou te dar o gatinho. Olha que legal. Ó, ele miou. Legal. Mas eu quero ir no parquinho. Ah, Margarida, olha como ele é fofinho. Mas, mamãe, eu quero ir no parquinho. Já sei. O que é que você quer fazer no parquinho? Quer escorregar. Ah, ela quer escorregar no escorregador. Escorregador, é. Ah, tive uma ideia. Eu acho que você vai gostar. Que ideia, mamãe? É surpresa! Surpresa? É, surpresa eu não posso contar. Não, me conta agora, mamãe. Não, que é surpresa. Filha, eu vou pegar a surpresa e arrumar lá o quintal pra você brincar lá. Surpresa? É, surpresa. Eu já volto, pessoal. Um beijo, fiquem cuidando da minha filhinha e a bonequinha dela, né? Que ela ama ela. Tchau. Tchau. Cheguei, filhinha. Vamos lá? Vamos, mamãe. Vou te pegar. Pessoal, olha o que eu cresci. Olha a minha querida. Ó, gente. Isso, mamãe. É uma faixa de tampar o olho. É pra dormir, mas aqui também dá pra fazer surpresa. Epa! Vamos lá? Vamos, eu tenho que colocar, mamãe. A máscara? Sim, eu tenho que colocar. Agora você tem. Colocar. Minha cabeça é um pouquinho grande, né? É bem grandinha. Vamos lá? Tô prontinha, não tô vendo nada. Eu te ajudo a andar, vem. Tá bom. Pessoal, eu já tô prontinha. Vamos lá, filha. Pessoal, eu já tô prontinha. Vamos lá, Margarida. Vamos, mamãe, dá a mão. Eita, eita. Vamos, vamos. Eita, tchau, tchau. Tchau. Surpresa, surpresa, eu gosto. Agora a mamãe vai te mostrar. Vamos contar até três. Um, dois, três e surpresa! É, esse escorregador é pra você. Que lindo, mamãe! É, eu comprei o mais bonito que tinha lá. Vamos brincar um pouco? Vamos, vamos, leva ele. Agora eu vou tirar sua faixa pra você poder brincar. Vamos. Eu tô muito ansiosa. É. Tô com medo. Tô com medo. Calma, eu vou te pegar ali. É muito alto. Não, mamãe, não. Eu tô com muito medo. Calma, você vai gostar. Você não queria tanto brincar? Para com esse chororô. Calma, calma. Já tá calma? Eu prometo, eu vou te segurar. Calma, voltou. Tá calma? Calma que eu vou te dar chupeta. Vamos tentar agora? Agora vamos brincar um pouco. Calma, a mamãe vai te segurar, tá bom? Tô com medo. Não, vai ficar tudo bem. Deita aqui. Mamãe,
segura, tá me bom. Segura. Não, não, tô com muito medo. Ei, ei, rapidinho. Maria já tá chorando de novo. Eu vou pôr você aqui. Fica quietinha que eu vou ir lá embaixo pra te pegar. Mas ficou, ficou assim. Tô com medo. Vem, pode vir. Não. Pode confiar na mamãe. A mamãe vai te segurar. Pode. Posso ir, mamãe? Pode. Tem certeza? Você vai gostar, vem. Então conta até três. Um, dois. Não, mamãe não contou. Dois, três e já. Gostou? Eu amei. De novo, de novo. Tá bom, vamos lá. Para a chupeta aqui. Eu contei, mamãe. E agora eu. Um, dois, três e já! Fica tudo bem. Calma, calma. Deita um pouco. Deita, deita, deita. Tá bom. Você quer que a mamãe venha com você? Quero. Tá bom. Então vamos lá. Vamos lá. Deixa eu te sentar aqui. Deixa eu pôr seu rabinho da fantasia aqui. Mamãe, pega aí um colo. Boa ideia. Vamos lá, filha. Agora você já tá aqui sentada. Um, dois, três e... Eu gostei. Gostou mesmo? De novo, de novo. Tá bom, vem. Agora você vai ir assim, ó, deitadinha no meu colo. Eba. De novo? Sim. Tá bom. Dessa vez você vai ir assim, ó, bem deitadinha. Vamos lá. Um, dois, três e... Ih, gostei. Gostou mesmo? Gostei, mamãe. Obrigada por esse presente. Ai, de nada. Pronto, filha. Agora a gente vai ter que ir embora, que já tá ficando de noite, tá não, bom? Não, não quero brincar mais. Não, já acabou. Não, mamãe, quer brincar até amanhã. Não, não pode. Vamos ir... Eu quero. Amanhã você tem que ir pra escola, você tem que descansar. Agora. Gente, ela vai ficar chorando mesmo. Eu vou ter que me despedir. Mas só que ela tem que ir pra aula online amanhã, mas só que de qualquer jeito ela vai chorar. Tchau, gente! Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, aperta o sininho das notificações pra vocês não perderem nenhum vídeo. Tchau! Até o próximo vídeo! Ai, gente, assim eu vou chorar também. Ela chorando aqui, me dando trabalho. Calma. Thank you.